Bom dia, amados de Deus. Hoje, dia de todos os papais, elevemos nossas orações ao nosso Pai Maior, pedindo por todos os papais do mundo inteiro. Querido Pai Celestial, nesta manhã de hoje, elevamos nossos corações em gratidão e louvor. Agradecemos por sermos abençoados com pais que são faróis de amor, sabedoria e guia em nossas vidas. Hoje, Senhor, desejamos não apenas parabenizar os pais terrenos, mas também lembrar de Ti, o nosso Pai Maior, a fonte de toda bondade e amor. Tu és a luz que nos orienta, o refúgio em tempos de dificuldade e a força que nos capacita a seguir adiante. Pedimos, Pai, que continues a abençoar e fortalecer todos os pais, guiando-os para que possam ser exemplos inspiradores para seus filhos. Neste dia, também oramos e lembramos daqueles pais que já partiram para estar contigo, Deus. Que suas almas encontrem paz e descanso em teus braços amorosos. Que esta manhã de domingo seja um lembrete constante do amor. Em teu nome oramos, confiando que tu estás sempre conosco, amando-nos. Amém.